Record. Bom, estamos gravando. Deputado Kim Kataguiri, por São Paulo, entra na nossa série aqui, Neumann Entrevista. Boa tarde, deputado Kim Kataguiri. Boa tarde, muito obrigado pelo convite, Neumann. Eu confesso que acompanho aí seus comentários na TV Gazeta e sou um grande fã aí do seu trabalho. Não é rasgação de seda, não, é verdade. Obrigado, eu também sou fã do seu trabalho e resolvi convidá-lo, por insistência de Isabel, que é minha mulher, que é doutora em História na USP e que acompanha o Felipe Moura Brasil todo dia e ouviu uma entrevista brilhante sua, né? E, então, por isso nós estamos aqui. Em outubro de 2015, a revista americana Time o classificou entre um dos jovens mais influentes do mundo naquele ano. O que é que isso mudou em sua vida nos últimos 6 anos, deputado Kim Kataguiri? O que mudou da revista Time em si, eu diria que nada, viu? Porque eu acho que é uma responsabilidade grande, né? Você ter esse reconhecimento, essa visibilidade, mas na prática o que realmente mudou minha vida, acho que é o meu histórico de militância política, né? Que foi o que acho que me levou a ter esse reconhecimento, não acho que seja um mérito pessoal meu, mas também de todo o grupo, né? Do Movimento Brasil Livre como um todo, e que me tirou ali do interior de São Paulo, né? Sou de Indaiatuba, para ter e sempre vi, né, coisas publicadas na imprensa, no jornal, como uma coisa muito distante de mim e da minha realidade, e de repente eu estava disputando eleição em Brasília, dentro do Congresso Nacional, debatendo aí os temas de interesse nacional, o que mudou completamente, primeiro, minha perspectiva pessoal, né? Eu estudei programação, né? Eu programava sistema de. Eu, quando comecei a estudar processamento de dados, queria fazer sistema de jogos, né? De games. Agora, na prática, eu terminei fazendo mercearia, sem parar, semáforo, era o que dava para. Era o que tinha de demanda ali para me contratar. E aí, minha vida mudou completamente, a partir da militância política ali Mas que eu fiz na. mudou também a trajetória dos movimentos tipo MBL. Houve, não sei se por causa da pandemia ou por causa da eleição do Bolsonaro, houve uma espécie de paralisia total dos movimentos de rua, Sim, que foram de predominância e papel influente ali de 2016 para cá, né? É verdade, é verdade. Eu acho que uma coisa que eu costumo dizer é que, diferente de sindicatos ou de movimentos estudantis, o MBL não tem uma militância própria que lota as ruas, né? O que enche as ruas é uma convocação nossa que traduz um anseio popular. E eu sinto que a população está meio apática, assim, em relação à política, desesperançosa. É uma coisa que um movimento de esperança muito forte, que eu acho que começou em 2013 e teve ali o seu ápice no impeachment da Dilma. Hoje eu vejo que as pessoas não têm mais nem ânimo de se indignar, né? Uma coisa que está meio. Ah, a política é isso aí mesmo, não tem jeito, não dá para mudar, não tem o que fazer. As pessoas depositaram muita esperança numa renovação, numa mudança de comando em 2018, se decepcionaram e agora estão meio acomodadas. E isso acho que é muito do reflexo do que a gente viu no ano passado, né? Recorde de voto nulo, branco, abstenção, e a maior parte da classe política reeleita eram prefeitos que já estavam no cargo, vereadores que já estavam no cargo, e pouquíssima mudança, né? E acho que é um desafio para o MBL tentar reverter esse cenário, né? Para que a população volte a se mobilizar e volte a enxergar na política um meio institucional de solucionar parte dos problemas do país, né? O senhor foi eleito deputado federal, foi o quarto mais votado, não é isso? Isso. E isso lhe deu algum poder? E qual é a diferença do seu mandato? E outra coisa é a seguinte: a eleição do Bolsonaro em 2018 e a frustração completa com ele não influíram nessa decadência dos movimentos de rua? Com certeza, Nessa não tenho frustração? dúvida. Começando pela segunda, pelo final, né? Não tenho dúvida nenhuma de que Bolsonaro foi um dos principais fatores, né, dessa decepção. Porque eu via nas ruas, durante o impeachment da Dilma, uma direita formada ali mais ou menos por três pilares, né? Um era o pilar da Lava Jato, do combate à corrupção, que ficou simbolizada no governo Bolsonaro pela entrada do ministro Sérgio Moro, né? Então, é o que a gente chama dos movimentos lavajatistas, né? Que tinham como principal pauta projetos
relacionados ao combate à corrupção, à prisão em segunda instância, o fim do foro privilegiado, né, essa divisão da direita mais voltada para o combate à corrupção. Outra é uma direita mais reformista, mais voltada para pautas econômicas, né, a reforma previdenciária, na época, né, um debate muito quente sobre isso, a reforma trabalhista, hoje, até hoje debatemos aí a tributária, a administrativa, as privatizações, que ficou muito simbolizado no governo, pelo ministro Paulo Guedes. E outra é a direita mais voltada para costume, né? Para pauta sobre aborto, para uma pauta sobre liberdade religiosa, que ficou ali simbolizado, acho que numa mistura ali, né? O eleitorado mais evangélico da ministra Damares com o Bolsonaro. E no momento em que o governo decepciona e abandona pautas com as quais se elegeu, as pessoas, os movimentos e as pessoas que formam os movimentos se desmobilizam, né? Porque todos esses três núcleos ali que juntaram, que se uniram durante o impeachment em prol de um objetivo comum, se separaram agora, né? Cada um foi para um lado. O Moro saiu do governo, fez com que os lavajatistas estivessem contra o governo também. A ala reformista decepcionada com Paulo Guedes, e acho que eu vejo mais um núcleo maior de apoio do Bolsonaro nessa direita mais de costume. Então, primeiro que você teve essa divisão, né, causada pela decepção em relação ao governo, e segundo, sobre ser deputado e ter algum poder, eu vejo que eu deixei de ser pedra para me tornar vidraça, né? Então, agora, para além da crítica, né, às instituições, ao funcionamento delas, aos seus agentes, eu preciso trazer soluções. Então, preciso muito mais dialogar. Eu mantenho uma postura incisiva, mantenho uma postura, né, de posicionamento político, ideológico, mas eu preciso dialogar muito mais com outros atores, que a gente nunca consegue exatamente o que a gente quer dentro do parlamento. A gente consegue puxar um pouco mais o debate para o nosso viés ideológico, para a nossa visão de mundo, para aquilo que a gente acredita, mas a gente nunca consegue exatamente os projetos, né, digamos assim, impor aquilo que a gente acredita. E dois desafios principais, né? Um, de conseguir fazer essa construção para aprovar projetos, que é uma coisa extremamente burocrática, lenta e difícil dentro do Congresso Nacional. E dois, explicar, né, para o eleitor e explicar para o público por que a gente não consegue exatamente aquilo que a gente quer, porque no final das contas, né, eu sou um em 513. E o que pauta verdadeiramente o poder em Brasília está muito concentrado no parlamento, nos líderes partidários e no presidente da Câmara, né? Você consegue influenciar a pauta, você consegue influenciar o debate, mas de fato decidir aquilo que é o que não é votado é realmente concentrado o poder nessas figuras partidárias, né? O senhor se decepcionou muito, se frustrou com o Jair Bolsonaro? O senhor esperava outra coisa dele? Esperava outra coisa, assim. Eu nunca tive a ilusão de que ele seria um liberal, nunca tive a ilusão de que ele seria um reformista, porque nunca foi, mas esperava que não fosse esse completo desastre, né? Mesmo porque, na pandemia 2020, eu não consigo encontrar nenhum paralelo de nenhuma nação que conduziu tão mal, né? E não é nenhuma questão ideológica, né? O Bolsonaro tenta ideologizar o fracasso dele da pandemia, falando: não, essa história aí do fique em casa, da ciência, é negócio de esquerda, e eu estou fazendo um governo de direita, não tem nada disso. Mas o que a gente está vendo é, no mundo, Benjamin Netanyahu em Israel liderando uma campanha de vacinação, sujeito sionista, conservador, de direita, né? Boris Johnson no Reino Unido também, né? Um líder conservador, conduzindo e comemorando números recordes de vacinação no Reino Unido. E só aqui que o presidente da República tenta confundir. O O próprio Trump, Trump exatamente. Nem não tem ele, nem. um comportamento maravilhoso, mas um comportamento correto em relação à ciência. Exatamente. Mandou ali um navio hospital para o atendimento do estado de Nova York também, para fazer. E também apostou e elogiou a vacina, coisa que o Bolsonaro tentou jogar suspeita durante todo o processo de pesquisa, né? Viu que, felizmente, né, não colou. E agora está tentando trazer os méritos da vacinação para si, né? Como se fosse o governo federal o grande responsável por ter uma vacinação e não o grande empecilho, né, para a gente conseguir chegar num ponto de hoje poder ter essa campanha. Deputado Kim Kataguiri, eu quero lhe dizer o seguinte: muitas vezes me escrevem aqui, devem escrever para o senhor também. Ah, vocês aqui elegeram esse cara, agora aguenta. Não, eu não elegi ninguém, eu não elejo ninguém. Tem um voto. Agora, quem elegeu o Bolsonaro foi o Lula, quase quebrando a Petrobras. Foi o PT,
roubando miseravelmente e até agora insistindo na própria impunidade. Então, vamos tirar essa, quer dizer, tirar essa, com a direita, com a extrema direita, lavajatista, terraplanista. Concorda? Concordo plenamente, né? Acho que o Bolsonaro, ele se retroalimenta ali do PT, quanto mais o PT cresce, discursa e se manifesta contra o Bolsonaro, mais ele cresce, porque ele cresce em cima da rejeição do petismo, e não em cima de méritos próprios, não em cima da construção de um projeto, né? E o fato da gente ter uma descrença hoje tão grande na classe política e essa visão generalizada de que todo político é ladrão, vem de uma herança dos governos petistas que você via saques institucionalizados e impunidade correndo solta. Quanto mais o PT insiste nesse discurso de golpe, mais vai fortalecer o Bolsonaro. Tanto que o Bolsonaro, há quanto tempo ele não fala e ele não tem um embate com o PT? Ele sabe que os verdadeiros inimigos dele estão dentro do próprio espectro político dele, né? São os liberais, são os conservadores, é quem critica o governo dele dentro do próprio espectro, muito numa visão que eu considero até stalinista, né? Ele não vê uma ameaça no inimigo ideológico dele, ele vê utilidade no PT, né? O PT serve como inimigo, como em 1984, né? No livro do Orwell, ora você está em guerra com a Eurásia, com a Alestásia, é a mesma coisa com o governo Bolsonaro, né? Sempre precisa ter um PT ali assustando para ele jogar toda a culpa dos regimes, é o Goldstein que está lá jogando toda a responsabilidade do regime em cima de um inimigo externo, e quem precisa ser eliminado mesmo são os traidores, entre aspas, do seu próprio espectro político, né? E a segunda razão de frustração é que as instituições, ao contrário do que eu, por exemplo, esperava, não sei se o senhor também esperava, que as instituições não conseguem segurar sozinhas a democracia, porque elas são hoje muito pilotadas por covardes, mandriões, às vezes mais covardes do que o próprio Bolsonaro, que é um covarde profissional. É, então, eu Concordo contava plenamente. com essas instituições e estou vendo que não vai dar para contar. Agora, tem uma coisa que não dá para iludir, quer dizer, o Bolsonaro. Esse aqui é o meu livro favorito. Ele está sempre aqui do meu lado. Eu estou sempre consultando, né? Então, quando aqueles idiotas lá na churrascaria começaram a gritar mito, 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 eu fui aqui na página 1347 do velho Aurélio de Guerra, depois confirmei também no AIS, e encontrei o seguinte: o que é um mito no dicionário? Coisa inacreditável ou ainda ideia falsa, sem correspondente na realidade, ou forma de pensamento oposta ao pensamento lógico ou científico. Aí, na mesma página, tem também mitomania, tendência mórbida para mentira. Tudo na página 1347. O dicionário define mais o Bolsonaro e o seu gado, ou gado, ou os robôs do gabinete do ódio, do que ele próprio e os seus fanáticos e seguidores. O que é que o senhor tem a dizer sobre o velho Aurélio e o velho Ice, que foi meu amigo pessoal? Extremamente preciso, mais preciso que isso, impossível, né? Uma coisa sem respaldo na realidade. É um culto à personalidade, né? É uma infalibilidade que o Bolsonaro vence, que não se sustenta nos fatos, né? É uma coisa que você sempre tento argumentar ou trazer algum dado da realidade para algum militante bolsonarista e o sujeito é Bolsonaro apesar dos fatos, e não interessa aquilo que você traga, não interessa aquilo que você diga, não interessa o argumento, interessa o seguinte: quem disse? Ah, foi o Bolsonaro, então tá certo. Não quero saber se ele mudou de opinião. Se o Bolsonaro falar: ah, olha, a lei da gravidade tá errado, é um sujeito que no outro dia tá flutuando. É esse cara não, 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 Mas o não... argumento usado é sempre uma palavra de duas letras, um monossílabo, pelo qual o Bolsonaro e os seus redes, as suas redes e os seus robôs são fanatizados. Um acento é um monossílabo tônico, mas sem acento, que define a parte terminal do nosso instrumento digestivo, que é obsessivamente usado em todos, inclusive nos únicos momentos de sinceridade dele, como o tal discurso lá da churrasca. Mas como nós temos outras preferências na área genital, eu lhe pergunto, quando foi, em que momento o senhor percebeu que o Bolsonaro não passava disso, que o senhor concorda comigo, é um culto à mentira, um culto à morte,
um culto à ignorância, contra a ciência, a vida e a cura. Olha, acho que dia 26 de maio de 2019 foi o momento que eu tive o maior embate, né? E para mim foi esqueci o nome da... Nossa, que branco forte que me deu agora. Foi o... Não é pá de cal, foi a gota d'água, né, em relação ao bolsonarismo, né, que foi quando eles chamaram a manifestação pelo fechamento do Supremo Tribunal Federal e do Congresso Nacional e queria que nós, da MBL, convocássemos junto. E a gente falou, não, isso aí a gente está completamente fora, né? Vocês querem fazer críticas ao Congresso? Estamos dentro. Querem fazer críticas ao Supremo? Estamos dentro. Agora, defender o fechamento, aí não contem com a gente. E nisso você começou uma campanha de assassinato de reputação pesada, né, por parte das redes ligadas ao Planalto, por parte do gabinete do ódio, né, colocando que a gente tinha se vendido, que a gente não estava mais com as ruas, que a gente estava defendendo a classe política, quando a gente estava só defendendo as instituições. Daí que a gente entendeu que o objetivo do Bolsonaro não é nada mais do que ter a hegemonia dentro do campo que a gente chama de direita e dominar completamente. Da mesma maneira que o Lula sufocava as lideranças de esquerda, Marina Silva, Ciro Gomes, né, ele tentou, dentro do seu campo, acabar com qualquer liderança, tanto que boa parte das esquerdas hoje são reféns do lulismo, né, não abrem mão de fazer a defesa do Lula, mesmo não estando no PT, mesmo estando em outros partidos, sempre fala, não, porque o Lula, Lula, Lula. Muito, eu acho que o Bolsonaro tenta fazer a mesma coisa dentro da direita, se tornar o sinônimo desse espectro ideológico, como se ele fosse a verdade e tudo que estivesse contra a verdade, portanto, é o inimigo a ser eliminado. A verdade é a morte, porque não é a verdade é a vida. Né? Olha, exatamente. Por que eu lhe falei aqui da minha decepção com as instituições, né? Porque eu cheguei à conclusão, depois, tendo acompanhado, tendo lido, não sei se o senhor leu, deputado, o livro do Luiz Macluf de Carvalho, o Cadete, o Capitão, leia. Não li, não li. Leia imediatamente. Porque mostra que o Bolsonaro sempre foi um obsessivo por dinheiro, soldo, e um terrorista, um mau militar, como disse a respeito dele o Ernesto Geisel, numa entrevista para professores da Fundação Getúlio Vargas. Mas aí se fala muito no estelionato eleitoral cometido por Bolsonaro na eleição, né? Prometeu mais Brasil e menos Brasília. E a solução dele é nada de Brasil, tudo para Brasília, né? Combate à corrupção com Moro, ministro da Justiça. Força total às operações da Polícia Federal, como a Lava Jato, o Ministério Público. Mas, de fato, quem lê o livro do Macluf percebe o bandido, o canalha, que é o capetão sem noção, sabia que ele sempre foi isso. Ele está voltando às origens. Às origens de Centrão, às origens de peculato, ou seja, de uso de dinheiro público em benefício próprio, que, para glamourizar um pouco, chamam de rachadinha dele e dos filhos, né? E praticante de tudo o que é crime, inclusive da negação da democracia, do autogolpismo, né? Então, tudo isso é do cara que foi do Partido Malufista a maior parte do tempo, é do cara que votou no impeachment da Dilma em homenagem a um torturador. Eu não conheço nada pior do que a tortura. A tortura é a maior covardia, que é uma pessoa armada contra, agredindo até a morte uma pessoa desarmada. Não interessa quais são as ideias. E tal. Então, um camarada que elogia um torturador e que até hoje recebe a viúva como se fosse o símbolo do martírio dos militares que ele venera, mas que o detestam, porque ele foi um mau militar, segundo o Geisel. Então, o senhor reconhece que realmente ele não está cometendo nenhum estelionato no sentido... Ele comete o estelionato quando prometeu exatamente o que o povo queria e por isso foi eleito. Mas ele está de volta, na prática ele está de volta ao seu redil, ao seu rebanho. Quando ele, por exemplo, teve o apoio do Roberto Jefferson, Roberto Jefferson foi o cara que deu um emprego para o filho dele, o Eduardo Bananinha, quando estudava
no Rio e tinha um emprego no gabinete do PTB, o PTB do Getúlio Vargas. Quer dizer, pelo amor de Deus, ele está cometendo estelionato eleitoral, mas está sendo coerente com toda a sua vida de deputado, inclusive na charlatanice. Concordo plenamente. É um sujeito que prega, né, e pregou muito, que sempre fez um enfrentamento ao PT, que sempre foi, né, um bastião da resistência contra a corrupção e contra o petismo na Câmara, quando ele mesmo declarou voto no Lula, quando ele mesmo chamava o Aldo Rebelo ali de camarada, cumprimentava ele quando ele era ministro da Defesa, quando ele colocava, deu entrevista dizendo que o Hugo Chávez era uma esperança para a América Latina, né? Então, é um sujeito que sempre flertou com o golpismo, com o populismo, com o autoritarismo, com privilégios também, né? Aquela clássica velha entrevista da Folha em que ele fala para que ele usava o auxílio moradia dele, já que já tinha apartamento em Brasília, as sucessivas vezes que votou contra o Plano Real, contra privatizações, contra reformas de todo tipo, que hoje são fundamentais para o país e que ele diz defender com o Paulo Guedes, mas que na prática, nas votações da Câmara dos Deputados, não se sustenta, mesmo porque durante boa parte da vida dele foi do PP, liderado por Arthur Lira, o próprio Bolsonaro durante muito tempo foi liderado pelo deputado Arthur Lira, e base do governo Dilma, inclusive ele votando favoravelmente as pautas do governo durante a maior parte do seu mandato. E anunciando que se tomasse o poder era para matar gente, como o Fernando Henrique, quer dizer, ele sempre disse, aliás, que a profissão dele, a modalidade dele é a morte, porque ele é um capitão da artilharia. Nem sei se ele sabe atirar, apesar de exibir tanta arma, né? Para mim, outro exemplo grande de covardia. Agora, por exemplo, em 1992, ele tinha um ano na Câmara, e ele votou a favor do impeachment de Fernando Collor. Agora, ele foi lá em Alagoas, e lá em Propriá, em Porto Real do Colégio, Propriá em Sergipe, Porto Real, para inaugurar uma ponte, e disse que o presidente tem que ter couro duro como o Collor tinha. Hoje, o Collor é um voto no Senado, o Collor é contra o impeachment dele, e nós vimos que ele como o Collor, alguém que traiu os conservadores e a direita para adular as oligarquias políticas, da velha política, e a estatocracia, né? Os privilégios da burocracia, aquilo que os críticos dos comunistas chamavam de nomenclatura em relação àquele líder dele. O líder dele é Hitler. O senhor, não sei se o senhor percebeu, ele tá copiando o cabelo do Hitler. Daqui a alguns meses ele deve usar um bigodinho também. Mas o verdadeiro condutor dele é aquele que o senhor citou. Joseph Stalin, né, o homem de aço. Ele mesmo. E, inclusive, né, como você bem colocou, né, a parte dessa carreira militar dele e essa bravata dele, de especialidade dele é matar, a gente viu que de fato é na pandemia, né? Mas enquanto militar é um sujeito que sequer nunca deu um tiro, né? O máximo que fez foi, apesar do discurso dele hoje antipetista, antissindicalista, ele ascendeu na carreira política plantando bomba em cartel para reivindicar aumento de salário, né? Então, é um sujeito que foi ali, se viu obrigado, né, a disputar a eleição porque não tinha mais espaço nas Forças Armadas, que tem um pensamento totalitário, que tem um pensamento antidemocrático, que não aceita nenhum tipo de divergência dentro do seu próprio espectro político e que tem como estratégia política responsabilizar forças externas, né, por todos os seus fracassos, tentar vender uma imagem de infalibilidade, de antissistema, ao mesmo tempo em que se vincula aquilo que há de mais tradicional, no péssimo sentido, no pior sentido da palavra, que é o patrimonialismo histórico do Brasil, né, que é o uso privado da coisa pública, né, que é nos rincões ali, como Fernando Collor domina Alagoas, né, naquela imagem do político coronel, do político paternalista, daquele que cuida, né, da população, daquele que tem uma analogia muito boa, que acho que tem um youtuber, não sei se você conhece, chamado Nando Moura, que ele usa, que é o seguinte:
O pessoal vê o Bolsonaro inaugurando obra, dando verba e tal, e aplaudindo, é a mesma coisa que você for no caixa eletrônico e aplaudir o caixa que você está te dando seu próprio dinheiro, que você está sacando, né? É, você elogia o cara. Gosto, sou fã, né? É muito bom. Você elogia o cara que está basicamente usando o seu dinheiro para fazer a obrigação dele, quer te entregar o serviço de troca, mas ele tem como não. É o meu dinheiro, eu sou o governo federal, eu sou a Constituição, eu estou dando dinheiro para os estados, eu estou dando dinheiro para as pessoas. É um negócio realmente que é uma herança que está muito arraigada na nossa cultura e que a gente precisa superar não só com o bolsonarismo, mas com o patrimonialismo que também vigora em boa parte das lideranças da Câmara dos Deputados, inclusive. Deputado Kim Kataguiri, eu lhe citei o livro do Luiz Maclouf. Eu quero só lhe contar em duas linhas, para o senhor ter ideia de quem é Bolsonaro. O seguinte: o Bolsonaro planejou atentados à bomba em quartéis e na doutora do Guandu, e procurou uma repórter da Veja, que tinha publicado um artigo dele reclamando do soldo, e mostrou para ela, deu para ela croquis dos atentados terroristas. A Veja publicou e resolveu negar o privilégio do sigilo da fonte, que vez que lidava com vidas humanas, fizeram a coisa certa. O general Leônidas Pires Gonçalves, que é tido aí como um grande gênio da democracia, na verdade fez um acordo sujo com ele, conseguindo uma absolvição dele. Ele tinha sido condenado a 30 anos por terrorismo e indisciplina, e o general Leônidas Pires conseguiu uma votação de 9 a 4. Sabe qual foi o argumento que ele usou para ganhar a votação com velhos egressos da ditadura? Foram feitos 4 laudos periciais dos croquis deles. 2 foram dados como dele, da autoria dele. Os outros 2 foram dados como inconclusivos. E ele se defendeu, não contratou advogado, se defendeu e provou para os esbirros da ditadura, que o julgaram e liberaram, como sendo inconclusiva a favor dele. 2-2 em favor do réu, e ele está solto aí fazendo misérias, né? Então, esse é o artilheiro, né? A moça da Veja teve até problemas psicológicos sérios com o resultado desse julgamento, que o Luiz Maclouf ouviu em fita dele, apesar de ser sigiloso, e que é um absurdo, que se transformou naquilo que ele é. Hoje, ele é o maior inimigo da liberdade de imprensa e esse julgamento consagrou isso, né? É um verdadeiro julgamento da liberdade de imprensa, em que a liberdade de imprensa foi condenada por 9 egressos da ditadura. Então, eu aconselho a leitura, o senhor Muito não bom, vai perder. muito interessante. E o Luiz Maclouf, infelizmente, não está mais entre nós, mas deixou essa obra dele. Agora, lá no meio, ele já era político quando começaram a aparecer as evidências dele de apoio à milícia de Rio das Pedras, que era comandada, segundo o Ministério Público do Rio e a polícia, pelo capitão Adriano da Nóbrega. O Ministério Público, nesse processo contra o senador Flávio Bolsonaro, filho do primogênito dele, mostrou provas evidentes de ligações dele com Adriano. Não precisava de prova, né? Ele fez um discurso defendendo o Adriano na Câmara, compareceu ao julgamento em que o Adriano foi absolvido de assassinato. Aí Adriano foi expulso da PM, ele considerou. E ele agora, recentemente, teve envolvido com Fabrício Queiroz, que, segundo o Ministério Público, prova, recebeu 200 e tantos mil reais depositados pelo Adriano e depositou 89 mil reais nas contas de Michele Bolsonaro, que ele admite como dele. Por que é que essas evidências todas, o juiz Walter Mayrhobis, que deu uma entrevista aqui igual a essa sua, e me disse que há um princípio básico no Código do Processo Penal que diz o seguinte: fatos públicos e notórios dispensam provas. Por que é que todos esses fatos públicos e notórios passam em branco dentro das instituições? E ele simplesmente não é comprometido com milícia nem com peculato. Primeiro, acho que é um cinismo interesse próprio, né, de instituições
que a gente mais, que eu mais vejo pessoalmente em Brasília é promotor, juiz fazendo lobby para a própria carreira em privilégio próprio. E inclusive, né, boato de que juiz ou promotor tem indicação política em governo, enfim, faz coisas que não deveria fazer. E um outro ponto é o fato de que ele se aproveita, né, da imunidade presidencial, né, de só poder ser processado e denunciado pelos crimes cometidos no exercício do mandato, para se livrar desses fantasmas do passado. Ele sabe que a sua situação política fica insustentável caso você tenha uma prova cabal, né, caso o Ministério Público apresente, para além da prova que já apresentou contra o filho, mostra a implicação que eu não tenho dúvida nenhuma de que a tal da rachadinha, o peculato, a concussão, tratava-se de uma franquia familiar, né? O Bolsonaro que indicava os assessores nos gabinetes dos filhos, ele que sempre teve ascensão política, né, sobre os seus filhos, ele que sempre determinou os rumos da vida política de cada um deles. Queiroz é amigo de infância não de Flávio Bolsonaro, mas de Jair Bolsonaro, foi colega de turma de Jair Bolsonaro, e ele sabe que precisa, como tem atuado, para travar e para blindar o filho dessas investigações, que é uma proteção a si próprio, não é uma proteção a filho. Eu não tenho dúvida que, pelo caráter dele, se envolvesse apenas o filho, ele já teria queimado o filho para a própria sobrevivência política. Mas ele sabe que chega nele, os 89 mil reais para Michele Bolsonaro são prova contundente disso, que ele é incapaz de responder, sempre ele responde, como você bem colocou, com alguma frase envolvendo aquele monossílabo, né, quando é questionado sobre esse assunto, e utiliza as instituições para proteger a si próprio. Veja, uma das coisas mais assustadoras que eu já vi do ponto de vista institucional foi a Procuradoria-Geral da República de Augusto Aras apresentar pela primeira vez isso. A PGR nunca tinha feito isso antes, né, na história, pelo menos desde 1988, Nova República. Apresentou uma denúncia contra o deputado Arthur Lira, que já é réu, né, em vários processos, mas havia apresentado uma nova denúncia, né, envolvendo aquele esquema de desvio de dinheiro público, de rachadinha, né, em 200, mais de 250 milhões de reais. E logo que ele se tornou candidato presidente da República, a PGR retirou a denúncia, disse que mudou de ideia, que não via mais provas. Veja só, exatamente o mesmo promotor não via mais provas para. Palavras dele, não via mais as provas que poucos meses antes o levaram a apresentar a denúncia. Como? Isso eu nunca vi. Isso eu nunca vi. Mesmo eu já vi casos em que no Ministério Público mudou de promotor e aí mudou a opinião do Ministério Público, né? Mudou, foi para outra comarca e etc. Agora, o mesmo, na PGR ainda, meses depois, falou: pô, eu vi a prova na época, mas agora, olhando direito, eu acho que não tem mais. Isso é Olha, realmente um negócio assustador. quando fala em corrupção, eu acho que o senhor deve ser o único político brasileiro que diz claramente que Bolsonaro é corrupto. Agora, eu tomei um assusto quando eu vi o relator da Lava Jato, do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, que eu combati muito na indicação pelo meu amigo Álvaro Dias, porque era militante do PT e eu considerava que ele ia passar o pano, e ele não passou o pano. Ao contrário, ele tem sido um combatente, e eu tenho que reconhecer isso. Eu estava errado quando eu critiquei. Falo isso para o meu amigo Zé Paulo Cavalcante, que foi ministro da Justiça, e para o meu amigo Álvaro Dias, que sustentou também a indicação dele. O Estadão publicou uma reportagem mostrando que o destino do Sérgio Moro pode ser condenado no Supremo por deputado, eu peço que não ria, tá? Por manipulação, né? Traição, não dá o direito de defesa ao réu Lula, chefe de quadrilha, comprovadamente, cheio de prova. Então, o Edson Fachin se sentiu, ele que não dá entrevista, na obrigação de escrever uma carta, uma nota, para o Jornal Estado de São Paulo a respeito dessa notícia, porque o destino que está na mão de Ricardo Lewandowski, empregadinho do PT, e vai para a mão de Lacácio no Marx, Lacácio, lacaio do PT e do Bolsonaro, para tomar essa decisão. E ele disse o seguinte:
Corrupção parece triunfar novamente como cupim da República. Em relação a isso que o senhor falou, um dos casos mais deletérios da história foi a nomeação do procurador-geral. O senhor talvez não conheça o doutor Augusto Aras. O doutor Augusto Aras era advogado e procurador ao mesmo tempo. Deus e o diabo na Terra do Sol, a Bahia, né? O pai dele chama-se Roque Aras, foi deputado federal pelo PT e era digamos assim, um assessor privilegiado de Chico Pinto. Sabe quem é Chico Pinto? Chico Pinto era um deputado, como o senhor é hoje, da esquerda na ditadura, tido como herói da esquerda. E aí eu tenho um amigo que namorava filho do coronel da segunda sessão em Salvador, às vezes estava encontrando a moça e ouvia reuniões do Roque Aras, aliás, desculpe, do Chico Pinto, com o coronel da segunda sessão para delatar. Na verdade, ele era um grande delator da esquerda. Ele era um agente com a Jampo Provocaterra. Quando foi descoberto nessa condição, e eu, como repórter, me lembro disso, ele deu uma desculpa. Nós estamos abrindo aqui um diálogo com os militares. Esse é o passado de Augusto Aras. Né? É o passado de Augusto Aras. Mas eu gostaria de comemorar com o senhor, o Edson Fachin virou um voto solitário, nem a Carmen Lúcia o acompanha, contra a corrupção e a favor do combate à corrupção no Brasil. Então, temos que comemorar a coragem com que o Fachin adota essa postura de mostrar. Aliás, eu fiz uma entrevista igual a essa aqui com o desembargador Fausto de Santos. O desembargador Fausto de Santos disse exatamente isso. Não é que nós estamos voltando a antes da Lava Jato. Nós estamos voltando a antes de antes da Lava Jato. Nós estamos voltando ao reino da corrupção, agora, sob o patrocínio do capitão sem noção. Perfeitamente, é irretocável. Quando você tem ali na Procuradoria-Geral da República, não um procurador, mas ainda um advogado do presidente da República, né? Porque eu nunca vi também a PGR sair em defesa de atos do presidente. O presidente já tem advogado para isso, tem a Advocacia-Geral da União, tem muita gente paga com o nosso dinheiro para defendê-lo e para defender os atos do governo. Não precisa do órgão acusador, principal órgão acusador, ou a chefia do órgão acusador da República, prestando-se a esse papel. E tudo indica que esse papel subserviente exercido aí por Augusto Aras é para lhe garantir não só uma recondução de mandato à Procuradoria-Geral da República, mas também uma vaga no Supremo Tribunal Federal. Né? Vamos lembrar que Bolsonaro ainda tem mais uma nomeação, né, no lugar do ministro Marco Aurélio, nomeou o ministro Nunes Marques. No meio deste ano, nomeou o ministro Nunes Marques no lugar do ministro Tarso de Mello e agora tem a nomeação do Marco Aurélio. Então, você tem todo tipo de bajulação sendo feita ali pelo meio jurídico que circula, né, no Palácio do Planalto, seja com André Mendonça, né, o atual ministro da Justiça, que em vez de se preocupar em operações de combate à corrupção ou tráfico de drogas, está mais preocupado em perseguir jornalista e abrir inquérito contra jornalista que publica coluna contra o presidente do que em exercer o seu papel de ministro da Justiça, seja com Augusto Aras, que também almeja nessa cadeira no Supremo Tribunal Federal e, portanto, presta-se esse papel humilhante de trabalhar como advogado na Procuradoria-Geral da República de Jair Bolsonaro, como se essa fosse a sua função, como se esse fosse o seu papel. É um negócio... protegedor particular da família Bolsonaro, certo? Vamos combinar. Exatamente. Exato. Agora, é como se fosse segurança. Vou lhe falar de outra figura. A delegada da Polícia Federal, Denise Dias Rosas Ribeiro. Sabe quem é? Não sei, não sei. Ela chefiava e foi mantida no inquérito sobre participantes e financiadores dos atos antidemocráticos. O ministro Alexandre de Moraes, aquele que censurou a Cruzoé porque tinha uma notícia sobre a desabonadora sobre as mulheres de Gilma Mendes, do próprio Dias Toffoli, que o nomeou para o cargo, e insistiu para que ela ficasse na investigação, porque houve uma pressão de controle da Polícia Federal, do cara que o Bolsonaro foi lá, para tirá-la. Só que agora ela entregou ao Alexandre de Moraes o inquérito de volta, dizendo que não conseguiu descobrir nada. Não conseguiu descobrir nada, deputado. Pô, já viu falar em fatos? Eu falei agora há pouco. Fatos notórios. A televisão mostrando
as manifestações contra o Congresso, contra o Supremo, contra a democracia, pela intervenção militar com o Bolsonaro. E ela não viu nada, não sabe nada. E até agora o Alexandre de Moraes não decidiu nada sobre essa ignomínia. Agora, o senhor acha que, diante disso, dá para questionar o que o Moro falou, que ele estava querendo mesmo, era controlar a Polícia Federal politicamente, transformar um órgão de Estado num órgão de governo? Mas é óbvio que era exatamente esse o objetivo do presidente da República, tanto que o nome, né, o Alexandre Ramagem, posteriormente, né, o hoje, se envolveu aí nesse escândalo de produzir via ABIN, agência de inteligência que deveria, né, servir para a gente ter informações sobre outros países, ter informações sobre o crime organizado aqui dentro, enfim, né, deveria ser uma instituição de Estado, né, que presta, portanto, um serviço à população. É um sujeito que hoje está fazendo relatório privado para a defesa de Flávio Bolsonaro. E só não assumiu o comando da Polícia Federal porque o Judiciário impediu, senão estaria fazendo isso de dentro da Polícia Federal. E o Bolsonaro, no dia ainda, cometeu um ato falho numa entrevista da CNN, que a CNN perguntou: oh, bom, você queria a desculpa dele, né, de que não, a reunião ali do Ministério não era para tratar de blindagem para o meu filho, era para tratar de segurança do meu filho. Aí perguntaram: ah, por que você não falou disso, então com o general Augusto Heleno, responsável pelo Gabinete de Segurança Institucional? Ele falou: não, porque eu queria tratar ali de segurança em relação à busca e apreensão. Opa, peraí, a segurança da presidência da República é contra agressões físicas, não é para blindar filho de busca e apreensão. E ele deixa isso escapar publicamente em entrevista veiculada em rede nacional, né? Então, é realmente vexatório que você tenha essa resposta frouxa. E aqui eu responsabilizo a Câmara dos Deputados também, que o máximo que faz quando o presidente da República é soltar nota de repúdio. Mas, pelo amor de Deus, nota de repúdio. O presidente da República, veja o que ele faz sem nem ficar vermelho, sem nem corar, né, em rede nacional. Você acha que uma nota de repúdio vai intimidar, vai inibir qualquer comportamento antidemocrático desse sujeito? É claro que não. O sujeito que dava entrevista falando abertamente, como você já bem colocou, Zé, falando sobre o fuzilamento de Fernando Henrique, que se tivesse no poder fecharia o Congresso Nacional. É uma nota de repúdio que vai segurar isso? Não é, né? Precisa tomar uma medida mais enérgica, mais enfática, mas infelizmente parece que falta coragem mesmo dessas instituições de agir quando são provocadas a agir, quando tem o Ou é dever. covardia, ou é interesse. Exato. Né? Ou é covardia ou é cumplicidade. O Rodrigo Maia está dando uma de oposição ao Bolsonaro, mas está com 56 processos de impeachment na gaveta. O Exatamente. No que não deu Modesto andamento nenhum até agora. professor de Direito da USP, me lembrou que uma das obrigações que pode gerar crime de responsabilidade é a perda da autoridade. E ele lembrou que quando Bolsonaro entrou na Academia Militar de Agulhas Negras, ele recebeu uma instrução básica no Exército, que é básica na República também, que o comandante tem que respeitar o comandado para ser respeitado. Agora, o Bolsonaro se dirige aos repórteres pedindo que os formados da Polícia Militar no Rio, que é o grande público deles agora, são as polícias militares e parte da Polícia Federal, né? Desse um tiro na cabecinha dos repórteres que estivessem cobrindo os seus atos, ou agora, quando ele usa palavrões, quando ele injuria os repórteres lá na churrascaria, né, se referindo àquele monossílabo, né, referindo aqui antes, isso aí é motivo de impeachment, mas o oposicionista Botafogo da lista do Propinoduto, da Odebrecht, ou seja, membro, líder do Centrão, que manda no governo Bolsonaro. Então é isso, o Centrão manda no governo Bolsonaro, protege o Bolsonaro do impeachment, o Bolsonaro protege o Centrão, incluindo o Arthur Lira, né? Mudando a opinião até do procurador-geral, né? Como o senhor acaba de citar, né? Então, aí, é tudo mentira, né? Eu só posso encarar isso como interesse. Eu sei que é covardia também, mas é interesse. Todos eles têm alguma coisa a defender, ou a se livrar, ou a evitar. Perfeitamente. Você não tem, todo mundo, Brasília é 100% movida a interesse. Ninguém faz nada por acaso, ninguém faz nada porque foi uma coincidência. Você sempre tem uma justificativa muito clara
né, para cada ato, para cada omissão, como o Congresso Nacional se omite quando não julga o presidente da República que comete a para todo mundo que quer ver, né, publicamente, crime de responsabilidade continuamente, não só crime de responsabilidade, crime comum também, né, motivação para cadeia, não é motivação só para apear o presidente da República a caçar os seus direitos políticos, é também para enviar para cadeia, elementos mais do que suficientes, mais do que os necessários para fazer com que ele seja enviado para prisão, mas você fica nesse jogo de nota de repúdio, você fica nesse jogo de vai, não vai, e aí a sociedade fica assistindo, e quando depois o político anda na rua e tem aquele descrédito, e tem aquela história de, ah, é tudo ladrão, acha ruim, mas ué, por quê? O sujeito tem esse espírito de corpo na hora de julgar os seus, e quando anda na rua quer ser ovacionado, quer receber o amor popular, é óbvio que a classe política vai continuar sendo desprezada e odiada como é hoje, e vista com desconfiança pela população, quando mesmo aqueles que são inocentes e que não se envolvem em esquemas se calam perante, né, o cometimento de crime. Deputado, vamos para agora o outro extremo do espectro. O ministro Ricardo Lewandowski aceitou provas produzidas pelo Intercept Brasil em hackeamento de telefone celular de autoridade para provocar um processo de parcialidade do Moro contra o Lula. Vai ser julgado, como já lhe falei, pelo Lacasse Nunes Marques. Não há o que fazer a respeito, é uma decisão do ministro, né, do Supremo. Mas o senhor não acha... Não sei, eu posso estar enganado. O senhor acha que seria muito delírio meu achar hoje que o Lula e o Bolsonaro só têm um grande objetivo final da vida agora, que é um ser adversário do outro em 2022 e, para isso, usará de... Por exemplo, o PT apoia o Rodriguinho Pacheco no Senado e a maioria da bancada do PT votará no Arthur Lira, que vai ser ali a consagração chavista do Bolsonaro, a volta do Bolsonaro à sua... idolatria para o Chávez. Só que ele não tem a oportunidade de ter preparado como o Chávez era. Ele é um maduro brasileiro. Né? O senhor acredita que eu deliro muito quando eu falo do bolsa-lulismo? Imagina, é um termo aí, o bolsopetismo, o bolsolulismo, que vai ao encontro do que a gente estava falando no início, né? O Bolsonaro interessa a existência política do Bolsonaro como para o Lula, assim como interessa a existência política do Lula para o Bolsonaro. Os dois se retroalimentam. A única maneira de você justificar, né, não é um governo que não é nem medíocre, porque medíocre diz respeito a uma coisa que está na média, é uma coisa comum. É um negócio realmente numa pandemia que parece que o presidente da República fez um conluio com o vírus, né? A única maneira do governo Bolsonaro parecer, ou do sujeito Bolsonaro parecer minimamente razoável, é comparando com o Lula. E a única maneira do sujeito Lula parecer um sujeito minimamente razoável e honesto é comparando com o Bolsonaro. Então, os dois se precisam. E eu lembro até que o Bolsonaro só ganhou visibilidade, notoriedade, mais espaço na imprensa, quando ele começou a antagonizar com o Jean Willis. Os dois tinham votações medíocres, os dois eram sempre puxados pelas suas coligações, passaram a ser puxadores de voto, quando um protagonizava embate com o outro, não produziam absolutamente nada, nenhum dos dois aprovava, nem revogava, nem barrava, nem participava do debate, nem pensava um país de nenhuma maneira, mas se xingavam e isso gerava torcida de ambos os lados. Que infelizmente é hoje isso que a gente tem na política, Neumann, não é análise crítica, não é defesa de ideia, não é defesa de doutrina, não é torcida. Eu quero que esse político para quem eu estou torcendo esteja certo. Eu não sei se está certo, se é bom para o país, se é ruim para o país. Eu quero que esteja para eu caçoar do meu adversário no dia seguinte, que seria uma coisa saudável se fosse futebol, mas não, é política, né? E você, em detrimento do país, torcer para que o sujeito esteja certo a todo custo, é a receita certa para fanatismo, para descrédito das instituições, para o que levou o fenômeno da Itália fascista ou da Alemanha nazista, e que tanto o Lula quanto o Bolsonaro se alimentam e buscam destruir o seu próprio espectro político. O que o Bolsonaro quer destruir não é o Lula, não é o PT. O que o Bolsonaro quer destruir é qualquer dissidência, é qualquer divergência dentro do seu próprio espectro político.
assim como o Lula também, porque ele quer destruir, não é o Bolsonaro. O PT não está lutando pelo impeachment do Bolsonaro. Se tivesse, não estaria apoiando mesmo o candidato do governo no Senado. Isso é uma obviedade. E me espanta que a militância petista não esteja vendo essa hipocrisia gigantesca dos seus dirigentes de falar que estamos como impeachment, é o governo do genocida, do fascista, e está apoiando o mesmo candidato no Senado. O candidato do governo no Senado vai patar o impeachment do governo? É óbvio que não. Como que a oposição está apoiando o mesmo candidato? É realmente um negócio que é muito claro, é muito evidente para quem quer enxergar, mas acho que a militância bolsonarista e a militância bolsopetista não quer ver, quer torcer. Como se fala em Rio das Pedras, está tudo dominado no Congresso, com o Arthur Lira e o Rodriguinho Pacheco, né? Tudo dominado, tá certo? Não tem para onde correr. Não tem como escolher e vai ser aquilo que eu chamo de neo-chavismo, né? Como é que chama? Bolivarianismo, né? O Lula, o Bolsonaro, o Bolsolula imitando o Chávez. Na verdade, imitando o Nicolás Maduro, que é um imbecil completo como ele, não o Chávez, que era um cara preparado. Então, o senhor concorda que vai votar em branco? O senhor viu que o senhor disse que vai votar em branco, mas não terá nenhuma surpresa acordar dizendo que o Arthur Lira teve 100 votos a mais do que o Baleia Rossi, que, aliás, a distância dele do Planalto é semelhante à distância do Arthur Lira, concorda? Ah, sim, não, ambos, é um teatro, porque tanto uma candidatura como outra tem partidos e eleitores que têm cargos no governo, e tanto uma candidatura como outra tem votos de partidos de oposição. Então, você veja, você tem gente da suposta candidatura de oposição que tem cargo no governo, e você tem gente de uma suposta oposição que está votando no candidato do governo. E me espanta gente que ainda briga com os familiares por causa de política. É, Se pois é. aqui em Brasília, se o Bolsonaro senta com a Gleisi para sentar e definir o presidente do Senado, imagina você brigar com um familiar porque tem uma visão de mundo diferente. É assim, pelo menos dentro da família e dos amigos, você sabe que é uma diferença ideológica. Aqui não, aqui é. Deputado, por falar em briga, deputado, o senhor recebeu algum telefonema ou um WhatsApp de um assessor do Mourão chamado Ricardo Rocha, que foi flagrado tentando conspirar com um colega seu, deputado, que por isso está. Segundo Mourão, vai ser demitido. Pelo que eu conheço de Brasília, nunca ninguém é demitido em Brasília. Só muda de gabinete, né? O senhor não recebeu nenhum contato do vice Mourão, rompendo uma tradição de vice de conspirar sempre contra o titular? Ainda não recebi, mas assim, não duvido, não duvido que em breve todos estejam recebendo em Brasília, porque está muito claro já o rompimento do Bolsonaro com o Mourão. Assim, só não vê quem não quer. O Mourão tá no papel dele de vice. Qual que é o papel do vice? Conspirar, falando que não está conspirando. E é exatamente isso que se fez É com o isso aí. Itamar, que se faz com o Temer. A gente devia implementar, Neumann, eu brinco, que depois do impeachment do Collor, a gente assumiu um vice que fez o Plano Real. Depois do governo Dilma, a gente teve um vice que fez a reforma trabalhista, fez a PEC do teto, iniciou a reforma previdenciária. Acho que está na hora de a gente pensar seriamente em implementar o vice-presidencialismo no Brasil. Faz uma eleição, já assume vice. Elege o presidente e substituto do vice que toma posse. Exatamente, já é juiz. Muito boa essa ideia. Olha aqui, o editorial do Estadão de hoje diz o seguinte: o julgamento de ontem, aliás, sexta-feira, o julgamento da história não basta. Mais cedo ou mais tarde, Jair Bolsonaro terá de responder perante a justiça por suas ações e omissões durante a pandemia. O Bolsonaro real é o charlatão ou é o monstro? Na verdade, é o charlatão, né? Agora, dá para a gente esperar isso aí, deputado Kim Kataguiri? Que ele seja julgado em vida antes da história. Acredito que dê sim, como eu disse, é um processo de fora para dentro. Dentro do Congresso Nacional isso não vai iniciar, né? Ninguém começa ali de dentro do Congresso a derrubar o presidente da República. Agora, de fora, com pressão, chega uma hora que o sujeito, que o deputado, ele precisa andar na rua. Ele precisa pedir voto, ele precisa falar com seus prefeitos, com seus vereadores. Na rua não, na cadeia. Não, esse quem é o julgado. Agora, o julgador,
o julgador precisa ser constrangido a julgar o sujeito que vai ser condenado, que vai para cadeia. E esse é o sujeito que, quando volta para sua base eleitoral, precisa ser constrangido e falar: e aí, meu amigo? Você está lá em Brasília, tá lá no Congresso Nacional, você acha que está tudo bem com o presidente da República, né? Eu vejo alguns colegas falando: não, é um presidente que tem alguns problemas, né? Mas faz um governo razoável. Não, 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 não. É um problema ambulante que, quando sem querer, de vez em quando, solta uma coisa razoável. Que quando num rompão fala: meu Deus do céu, sem querer aqui soltei esse negócio aqui que é mais ou menos para o país. E é um problema ambulante. E esse é o cara que precisa ser apertado e constrangido a votar o impeachment e pautar o impeachment do presidente da República. Enquanto isso não acontece, o que é que vai ser do nosso Brasil? Mais Brasil e menos Brasília, o combate à corrupção, a sobrevivência da Lava Jato e outras operações, as privatizações, o fim dos privilégios da casta burocrática e outras bandeiras que o Bolsonaro usou desavergonhadamente e depois jogou no lixo, no esgoto. Ele vai para o lixo da história, mas isso não basta. Tem que primeiro cumprir pena por seus crimes. Perfeito. É exatamente isso que tem que acontecer e por isso que eu tenho colocado, tenho sido muito criticado por isso. Minha principal pauta do meu mandato, e acredito que deva ser de todos os mandatários, né, tem que ser derrubar o presidente da República. Não, não existe reforma, não existe privatização, não existe recuperação econômica, não existe recuperação da crise sanitária, humanitária que nós vivemos hoje, sem o impeachment do presidente da República. Se fosse para fazer um governo decente, já tinha feito, já teve 2 anos para isso. Se fosse para promover reforma, já tinha feito, teve 2 anos para isso. É, e falam: ah, mas o Congresso atrapalha. O Collor, no primeiro ano de mandato, conseguiu aprovar confisco de poupança. Tamanho é o poder do presidente da República. Conseguiu aprovar uma medida tão impopular quanto confisco de poupança dentro do Congresso Nacional. Tamanho é a popularidade e o poder do presidente da República. E várias reformas e várias privatizações poderiam ter sido feitas sem sequer a aprovação do Congresso Nacional. Hoje, a única pauta do Jair Bolsonaro, a negociação de emendas, de cargos, mais de 110 bilhões em cargos, é proteger a si mesmo e aos filhos. Não existe. Ah, eu vejo gente da Faria Lima ainda acreditando: não, mas agora está se entendendo com o Congresso, né? Agora vai ter reforma, vai. Meu amigo, a negociação está muito longe de ser por reforma, a negociação está muito longe de se dar em termos republicanos, a negociação está muito longe de ser para aprovar qualquer tipo de medida que vá recuperar o país. Ainda tem essa visão meio pragmática, mas na prática é boba até de setores do mercado de: ah, não, está fazendo uma negociação de uma emenda de um cargo aqui para aprovar tal coisa. Não está aprovando absolutamente nada, né? O Bolsonaro, quando ele disse que acabou com o toma lá dá cá, ele está falando a verdade. Ele acabou com o toma lá dá cá. Ele inaugurou o toma lá, ele dá e não tem nada de reforma, não tem nada de pauta aprovada em troca disso. É só a blindagem da família dele, a manutenção dele no poder. É isso aí, olha, tomamos muito do seu tempo, o seu trabalho Imagina. vai ser longo, né? O seu trabalho nessa missão que o senhor se propõe vai ser muito longo. Muito obrigado pela honra, pelo prazer de ter entrado na minha série Neumann em Entrevista. Boa tarde, boa semana. E agora eu quero lhe tomar uma coisa que está ali, ó. Que a força esteja neste lar. Sim, fé. Olha, antigamente nas terças-feiras eu dizia muita força nesta terça. E na sexta eu dizia muita festa nesta sexta. Hoje é sábado e é dia de lhe dizer muita fé e muita força neste seu lar, no meu lar e no lar grande geral de todos, que é o Brasil. Maravilha. É, muita muita força, muita paciência, né, Mani? Que eu sei que é difícil da gente manter, mas a gente não mantém, a gente fica louco nesse meio e vamos seguindo em frente, que apesar de tudo, ainda tem gente consciente que pensa, que passa aquilo que acredita e que é ouvida e respeitada como você no seu trabalho jornalístico, no seu trabalho opinativo. Parabéns e muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por ter aceito. Até mais, deputado Kim Kataguiri. Nos encontraremos aí pelas quebradas, como dizia o meu amigo Plínio Marcos.